internautas conectados no Arena Esportes. Mais um jogo da Vila Champions 2020, a segunda semifinal aqui no estádio Ademir Cunha. E as primeiras informações com a nossa repórter Alessandra Santos. Boa noite. Oi, Leandro, boa noite para você, boa noite para todos os internautas ligados aqui no nosso canal Arena Esportes. Agora o internauta vai acompanhar a segunda partida aqui da Vila Champions no estádio Ademir Cunha, em Paulista, entre a equipe do Etc e tal e a equipe do Sporting. Leandro Dantas, a bola é sua. Beleza, Alessandra? Agora vamos às escalações, começando com a equipe do Etc e tal. 79, Cabral. 80, Alan Ricardo. 32, Dedé. 92, Cláudio Júnior. 11, Armando. 14, Tifô. 10, Tandinho. 50, Nino. 22, Cleiton. 18, Edivaldo Júnior. 87, Bruno Rodrigo. No banco, 82, Júnior Silva. 17, Rick Luiz. 15, Parajiva. O time do Sporting vem a campo com 1, Nuno. 2, Nino. 3, Felipe. 6, Sheik. 17, Pedrinho. 8, Cris. 10, Sidoff. 20, Nailton. 11, Fernando. 7, Cleidinho. 9, Cleiton. No banco, 13, Pato. 4, Júnior. 5, Renato Piuí. 19, Pop. Agora, Alessandra Santos. Aí no gramado do Ademir Cunha, ao lado dos craques do Etc e tal, para esse jogo da semifinal, Alessandra Santos. Tandinho, boa noite para você. Agora é jogo decisivo. E aí, tá preparado para fazer um bom jogo? Boa noite para todos. Preparadíssimo. Venho me preparando a semana toda. E sobre o jogo, temos que cadenciar mais a bola. Cadenciar a bola para chegar num ataque limpo, para finalizar certinho, para a gente sair com a vitória. Agora tem que ter atenção também, todas as bolas. Não vai ter bola perdida hoje aqui para você, né, Tandinho? Ah, não. É sangue no olho, sangue no olho. Para cima dos caras, sem dar espaço a todo tempo para cima deles, sem abafando mesmo, sem deixar ele sair. Cabral, boa noite para você. E aí, tá preparado para fechar o gol do seu time? Boa noite, sim. Estamos preparados para isso, para evitar que a bola entre, certo? E sair com o objetivo maior, que é a vitória no primeiro jogo, e ser campeão, quem sabe. Ô Cabral, o professor conversou com vocês ali antes do início da partida. O que foi que ele pediu para vocês fazer hoje aqui dentro de campo? Ele pediu para a gente jogar, fazer um feijão com arroz, fazer o simples e sair com a vitória, ratificando, né? Ser bicampeão, né? Fomos campeão na etapa da arena. Cleiton, boa noite para você. E aí, como é que vem a equipe do Etc e tal para esse jogo? Boa noite. Eu realmente não posso falar muita coisa, porque não é um pessoal que eu venho acompanhando. Fui convidado em cima da hora, né? Inclusive o Armando foi a pessoa que me convidou, a gente tem amizade, mas eu espero que eu possa contribuir aí com a rapaziada. Eles já têm um entrosamento entre eles, mas eu acho que não vai ter problema nenhum, não. Quanto a participar, espero que a gente ganhe o jogo. Para levantar essa taça de bicampeão, né? Principalmente para dar essa força para os meninos aí. Agora a Alessandra está ao lado dos jogadores do Sporting. A palavra dos craques para essa segunda semifinal. De novo, Alessandra Santos. Sheik, boa noite para você. E aí, preparado para marcar gols hoje e ajudar sua equipe nessa competição? Primeiramente, boa noite, né, para todos vocês aí que estão fazendo essa cobertura desse evento. Nós estamos preparados, estamos focados, né, para prestigiar esse grande evento. E nós, como os amantes do futebol, estamos aqui para dar o nosso melhor, né, dentro de campo. Atenção em todos os lances, né? Com certeza, né? Tem que estar sempre atento e ficar ligado, né? Futebol exige isso. Nuno, boa noite para você. O Sporting vai precisar que você feche o gol se quiser levantar essa taça. Tá preparado? Preparado, como sempre. Estamos aí em busca desse objetivo, né? Meu primeiro ano na competição e no time também. E torcer para dar tudo certo hoje aí, né? Que dê tudo certo pra gente sair com esse título aí, que tá sendo muito esperado. Agora me fala uma coisa, qual a estratégia que você vai usar para fechar esse gol? Porque vida de goleiro não é fácil. Temos que ter a sorte também, né? Vamos estar ligado aí 100% no jogo
para não acontecer nenhuma falha. Que o goleiro falhando, né, já sabe, dá errado pro time. Então vamos tentar fechar o gol aí e ir para cima. Sidolf, boa noite para você. Você já tem nome de craque, além do mais, você é o capitão da sua equipe. Foi que você conversou com seus amigos para fazer hoje aqui dentro de campo. Boa noite. Boa noite, é um prazer falar com você mais uma vez, vocês. Eu falei a garra de sempre, né? A determinação. A gente vem assim, se recuperando dentro dessa competição. Né? A última edição fizemos uma má campanha, mas ficamos em terceiro lugar, mas agora a gente vai fazer tudo para chegar na final. É só tocar a bola direitinho e botar o Red para fazer o gol. E como é que tá o time? Tá completo? Tem algum jogador novo? Não, hoje o time está completo, com algumas novidades realmente, assim, que a gente precisou reforçar. Mas assim, está tudo dentro de um controle, a gente está bem unido e bem focado para ganhar e conquistar esse título. E você é que vai comandar esse time dentro de campo, você é o capitão da equipe. Como sempre, presidente, capitão, e ainda enquanto queimar, vou queimar minha lenha de jogar a bola ainda. Mas assim, estou bem seguro e bem confiante que hoje sai alguma coisa bem bacana hoje. Bola rolando, segunda semifinal, etc e tal contra o Sporting. Bola com a equipe do etc e tal. Do lado direito, tentou levantamento, raspou de cabeça o zagueiro, escanteio. Escanteio no levantamento, tentando lá o Bruno Rodrigo. Escanteio para o time do etc e tal. Bate escanteio o time do etc e tal, lá vem Cleiton. Bico da grande área, levantamento, Tandinho, mata na caixa, bicicleta para fora. Meteu a bicicleta, o zagueirão, não foi um Tandinho não, hein? Ali no meio do caminho que tava lá foi o camisa número 32. Matou na caixa, foi o Dedé. Matou na caixa e meteu uma bicicleta, quase um golaço da equipe do etc e tal. No levantamento do Nino, tá certo? Nino levantou e o Dedé matou na caixa e meteu a bicicleta, quase que faz um golaço aqui no estádio Ademir Cunha. Etc e tal contra a equipe do Sporting. Bate a equipe do Sporting, vem pra receber o Fernando. Inverte o jogo, Fernando. Bolão lá do Fernando, três dedos. Ultrapassa a linha divisória o time do Sporting. Levantamento na entrada da área, a bola passa por todo mundo. Sobrando com o Armando. Armando, jogada pra Nino. Camisa número 50, Nino. Deixa a bola pra Tifo. Domina Tifo, curto passe, tenta lá o Edvaldo Júnior, corta a defesa, a bola fica com o time do Sport, a evolução errada, briga pela bola Edvaldo Júnior, ela sobra ali no meio, lá vem a equipe do etc e tal, é o Bruno Rodrigo, levantamento, com muita força, segura lá o goleiro Nuno, aí o Nuno sai jogando lá do lado direito, pro Nino. No bate e rebate, lançamento lá do lado esquerdo, desce a equipe do Sporting. Marcação em cima dele do Dedé. Dominou, tem pendido bola na entrada da área, o toque. Foi para trás, lá vem a equipe do Sporting. O passe, tentar ali pro Cleiton, no meio do caminho, Armando joga pra lateral. Vai bater lateral, Nino. Nino com a camisa 2. Bate curto, tentou dominar lá o Fernando, interceptado, perde bola a equipe do Sporting. Bola sobra com o time do etc e tal. Lá vai Cleiton para o jogador Tandinho. Lá vai o camisa número 10, Tandinho. Que bola do Tandinho! Bruno saiu na cara do gol! Gol! Do etc e tal, Bruno Rodrigo! Numa bola incrível do Tandinho! Aí o goleiro Nuno saiu, por baixo, Bruno Rodrigo, artilheiro, toque rasteiro, aberto o placar, marca de 3 minutos, 1 para o etc e tal, 0 para o Sporting, Bruno Rodrigo é o nome do gol. Que bola do Tandinho, hein? Que bola! 1 a 0 no placar, lá vai Fernando, passe errado do Fernando, ela vai sobrar ali com o Tifu. Faz o giro, Tifo, entrega a bola para Edvaldo Júnior, faz o giro, bolão para o artilheiro, lá vai Bruno Rodrigo, na área, faz o giro, passe para trás para o Tifo com muita força, tira a defesa. Ela cai no meio, vai dominar Nailton, deixa a bola Nailton para Cleiton. Domina a equipe do Sport, tenta sair do seu campo defensivo. O passe para Pedrinho, muito forte, ela chega na esquerda, desce o time do Sport, será que evita a saída? Evitou, não saiu não, impediram a saída, mas a bola fica agora em favor da equipe do etc e tal. No
bate e rebate. Ultron a tocar, foi jogador do Sport e é só tiro de meta. Bate tiro de meta da equipe do etc e tal. Rouba a bola lá o jogador Nino. Mas ela sobra com o Nino. Tem o Nino 50 da equipe do etc e tal. E também tem o Nino número 2 do time do Sporting. Passe errado no meio, tira a defesa. Vai tentar pegar Fernando. Armando chegou. Fernando ganha o lance do Armando. Fernando inverte o jogo. Quem chega lá é o Cleidinho. Lá vai Cleidinho. Cleidinho, bolão ali para Fernando na área, Dedé chega e desarma, bem agora o Dedé. Fernando deu adiantado e o Dedé com categoria sai jogando. Dedé quase que faz um gol de bicicleta, hein? No comecinho do jogo. Bola fica em favor da equipe do Sporting. Vai tocando bola no setor defensivo, recua até a defesa. 1-0 no placar. Bola vem no círculo central. Lá vem o time do Sporting. Vai tocando bola, o Cris, devolução errada para ele. Ela sobra com o time do etc e tal, lá vem Tandinho. Tandinho deixa a bola curta. A bola chega para o Cleiton. Cleiton, círculo central, volta, jogada para Tandinho. Tandinho do lado esquerdo. Se desloca ali o Bruno Rodrigo. Opa! Pegou agora o Nino, hein? Nino foi forte para cima do Tandinho. Recebe cartão amarelo o lateral direito da equipe do Sporting. Bate falta a equipe do etc e tal. Recebe Cleiton. Olhou para a área, ele faz o passe na entrada da área, hein? Quem recebe é o Edivaldo Júnior. Daí bateu fraquinha, segura o goleiro Nuno. Bem o goleiro agora do Sporting. Tenta sair jogando a equipe do Sporting. Perde por 1-0. Vem Nailton. Passe errado do Nailton, ainda sobra ali no meio. Domina a equipe do Sporting. Nailton. Bola para Cris. Faz o giro, Cris. Aí o lançamento do Cris foi errado. Armando domina e também deixa a bola para o Cleiton. Na sequência, o Armando fez falta, né? O Armando tentou dominar, a bola escapuliu. O Cleiton pegou a bola e o Armando teve que fazer a falta. Tá sentindo lá o camisa número 9 do Sporting, o Cleiton. Nailton na cobrança. 1-0, etc e tal. Nailton, jogada curta, hein? Tentou lá o Fernando, perdeu o contato com a bola. A bola vem em contra-ataque, mas com muita força. Pro autor do gol, Bruno Rodrigo. Proteção lá do Sheik. Ela sai em lateral. Lateral pro time do Sporting. Sheik para Sidoff. Lá vai Sidoff. Recua para o goleiro Nuno. Tem pedindo bola aqui na direita o Nino. Nuno para Nino. Nino recebe. Marcação à distância. Lá vem Nino. Nailton. Levanta a cabeça, Nailton. No meio pediu bola, recebeu. Desce a equipe do Sporting. Passa para Fernando, Fernando para Nino. Levantamento, a bola bateu na cabeça do Armando, vai sobrando. Lá vem a equipe do Sporting. O passe bom do Cleidinho. Inversão na esquerda, cruzamento na área. Passa por todo mundo e vai sobrar com o Armando. Aí o Armando descarrega a bola da zona do perigo. Vai tentar pegar Edivaldo Júnior. Protege. Protege da marcação do Felipe. Edivaldo Júnior. Felipe intercepta. Recua até o Cleiton. Categoria Cleiton. Deixa a bola ali no meio para Tifô. Tifô para Tandinho. São irmãos, hein? O 10 e o 14. Aí, ó. Tabelinha dos irmãos. O Tandinho e o Tifô. Lá vem Tifô. Deixa a bola para Bruno Rodrigo. Devolução para Tifô. Tifô vai pro lado esquerdo, vai passar Edivaldo Júnior, segura lá o Tifô, agora o passe no fundo, Edivaldo Júnior, chegou lá da grande área, Felipe na marcação, puxou, cruzamento na pequena área, afasta Sheik, ela sobra com Cleiton, Cleiton deixa a bola para Nino, Nino ganhou do primeiro, vai para cima do segundo, passou, tocou, daí o chute para fora do Tandinho, subiu demais, tiro de meta pro Sporting. Tiro de meta, bate o goleirão. Nuno entrega para Pedrinho. Pedrinho, Sidoff. Sidoff volta um pouco e vem receber para tentar armar a jogada do Sporting. Pede por 1-0. Gol do Bruno Rodrigo. Aos 3 minutos. Até agora o etc e tal, com esse resultado, chegando mais uma final, hein? O atual campeão, etc e tal, o ano passado levantou o título. Desce a equipe do Sporting. Lá vai Nailton. Nailton deixa a bola para Cleiton. Aí o Cleiton inverte jogada lá na esquerda. Lá vai Pedrinho. Segura. Atrás para Cleiton. Mais atrás tem Sidoff. Marcação fecha em cima dele. Nino aperta. Aí lá vai Cleiton. Tem que recuar para o goleiro Nuno.
O Nuno na área domina. Agora a marcação vai chegar em cima dele. Arena Esportes, na Vila Champions 2020. Estamos aqui no estádio Ademir Cunha, na cidade do Paulista. Lá vai Nailton. Jogada bonita do Nailton. Intermediária, vai bater direto pro gol. Acompanha o goleiro Cabral. Tiro de meta para a equipe do etc e tal. Cabral para Armando. Armando solta a bola para o Cleiton. Cleiton para Nino. Lá vem o camisa 50. Nino para Tandinho. Tandinho, a bola passa dele, sobra com o Pedrinho. Atrás para Sidoff. Domina Sidoff. Deixa a bola de lado, vai tocando bola a equipe do Sporting. Categoria agora no passe, hein? Lá vai Cleiton. Cleiton inverte, jogada para Nino. Lateral direito chegou. Olhou para a área. Não levanta, deixa a bola no meio para Nailton, entrada da área, que bolão. Daí Fernando, espalma Cabral. Chutaço do Fernando, ela quicou no terreno. E o Cabral fez uma boa defesa, uma belíssima defesa do goleiro do etc e tal. Joga para escanteio, 1 a 0 no placar. O Sport aperta, que é o gol de empate. Cruzamento, pequeno, área, Cabral tirou, sobrou, ainda tá viva na área, levantamento, Armando tira, a bola que pediram toque de mão, hein, pediram toque de mão do Cleiton. Segue o jogo, a bola fica com o time do etc e tal, na sequência falta do zagueirão Sheik. Aí bater falta, esse é o Cleiton, camisa número 22, solta a bola até o Dedé. Não, esse não é o Dedé, não. Esse aí é o Alan Ricardo. Tá com ela, Alan. Perdeu a jogada, hein? O passe errado lá no meio. Vai sobrar lá na esquerda. Lá vem o time do Sporting. Desce em velocidade. Pé esquerdo, levantamento, procurando o Cleiton. Dedé tira, sobra ainda com o Cleiton. Atrás para Fernando. Fernando domina a entrada da área. Tem Nailton. Fernando prefere o chute pro gol. Ela desvia no tifô. Escanteio, bola para a equipe do Sporting. Vai, cobra escanteio a equipe do Sporting. Cruzamento da pequena área, tira a defesa. Rebote da equipe do etc e tal, sai em velocidade, lá vem Tandinho. Tandinho deixa a bola, de lado desce, mas a marcação em cima dele com falta. Falta do Sheik. Vai tocando bola a equipe do etc e tal no campo defensivo. Lá vem Alan Ricardo. Que bola do Alan Ricardo. A bola vai até o Cleiton. Daí Cleiton ameaçou, não bateu, rolou, boa bola. Bruno, lá vai Bruno Rodrigo. Bateu pro gol. Segura goleiro Nuno. O autor do gol tentou agora a jogada, não deu. Aí rapidamente o Nuno solta a bola ali no meio. Cabeçada lá do camisa 7, o Cleidinho. Deixa a bola na esquerda, devolução no meio, Nailton domina, passe do Nailton, a bola ainda sobra na entrada da área, agora enfiou, Cleiton vai marcar cara a cara, tocou, que passe, que golaço, que golaço, que golaço! Gol! Do Sporting! Empata o jogo! Na marca de 14 minutos, Cleidinho, camisa número 7, é o nome do gol. Meu amigo Cleiton não foi de jeito algum fominha. Na cara do goleiro Cabral, teve a chance de chutar, ele disse: eu vou rolar essa bola na pequena área, açucarada pro Cleidinho. Só fez escorar a bola pro fundo da rede. Empata o jogo, Sporting 1 a 1. Jogada boa agora do time do Sporting, hein? Que velocidade agora no ataque. 1 a 1, Cleidinho com 7. Na marca de 14 minutos, sai o gol de empate. Três dedos na bola, hein? Que categoria agora do Cris. E deixa a bola para Nino, na direita. Passou do Tifô. Tifô ainda aperta. Lá vai Nino. Passa Cleiton. Ele prefere passe para Sidoff. Travou ali na entrada da área. Fica a bola com a equipe do etc e tal. Cabral. Bola para o goleirão. Recuada. Aí o Cabral joga com categoria, hein? Não domina nem o Cleiton. Perde bola a equipe do etc e tal. Aperta o Sporting. Lá vai Sidoff. Ah não, esse aliás é o Sheik, né, o 6, Sidoff é o 10, lá vem Tifô, pega o rebote Tifô, empurra a bola para Tandinho, ultrapassa a linha divisória, lá vai Tandinho, vai para cima do Nino, bola atrás para Tifô,
chegou para receber Edivaldo Júnior, dominou, bola para Tandinho, tocou e ela correu demais, segura Nuno. O passe do Edivaldo Júnior era para o Bruno Rodrigo, né? Mas aí o Tandinho passou ali na frente da bola e acabou adiantando demais. A bola vem para Cris, interceptado, sobra com Sidolf, Sidolf para Nino, passou para receber, esse é o Fernando, foi travado pelo Armando, lateral já bate a equipe do Sporting. Fernando para Nailton, Armando agora desarma bem, sobra Nailton, opa, chapelou o Tifo, e é falta do Tifo. Nailton agora fez uma jogada bonita, chapelou para cima do Tifo e o Tifo teve que cometer a falta. E saiu o cartão amarelo para ele, hein? Reclamação, né? Que ficou pé da vida o Tifo. Cabral coloca dois jogadores na barreira. Autoriza o árbitro, Fernando saiu. Quem vai agora é Pedrinho. Bate na barreira. Sobra com o Pedrinho. Levantamento a meia altura. Afasta a defesa do etc e tal. Lá vai Tifo. Passa do primeiro. Passa do segundo. Domina. Apertado ali pela marcação do Pedrinho. Travou. Ganha a bola o time do Sporting. Aí o Nino recua lá pro zagueirão. Sheik. Sheik deixa a bola para Cris. Cris inverte o jogo, que bolão do Cris para Nailton, mata na caixa, bota no chão, vai para apertar o Clayton, vai Nailton, segura, levanta a cabeça, passe atrás, passe é pro Sheik, Sheik na frente, Cleidinho, domina Cleidinho, autor do gol, que passe para Sidolf na intermediária, corredor central, lá vai Sidolf, entrada da área, olha o passe de letra. Tentou a jogada agora de letra, categoria do Clayton, sendo que a bola foi para a defesa de graça para o time do etc. Se sai o passe, ia ser um passe incrível. Vai tocando bola a equipe do etc. e tal. Quem recebe é o Alan Ricardo. Alan Ricardo entrega a bola na direita. Devolução é para ele. Marcação do Cris. Bom passe para Bruno Rodrigo. Na direita, fez a finta para cima do Pedrinho. Lá vem Bruno Ricardo. Cruzamento na área. Passa por todo mundo. Segura na pequena área. Goleirão Nuno. É o Arena Esportes, o canal dos craques, hein? Mais uma vez. Na Vila Champions 2019 foi etapa Arena de Pernambuco. Esse ano é etapa Ademir Cunha. Lá vem Cleiton, domina. Vai Cleiton, entrada da área. Passe para Nino, sobrou com Tandinho. Entrada da área, de costa para marcação. Ele puxa para o lado esquerdo, lá vai Tandinho. Cruzamento do lado direito, matou na caixa, entrou na pequena área. Opa, houve nada de seu árbitro. É só tiro de meta ou escanteio? Escanteio, né? Marcos André é o árbitro da partida. O assistente 1 continua sendo o Renato Milton. E o Valnemir Rocha é o segundo árbitro assistente. Cruzamento fechado! Cabeçada! Tira na pequena área! Antes de chegar no goleiro, tira de cabeça a defesa. 10 segundos para acabar o primeiro tempo. Em reta finalzinho. Finalzinho do primeiro tempo. Levantamento agora na pequena área. Goleiro falhou, sobrou. Lá vai, o time do etc. e tal é com o Dedé, fez a finta. O passe errado do Dedé. Teve a chance de bater, aí o Dedé preferiu o passe para o Edivaldo Júnior. Ela se perdeu para a última linha. 20 minutos, vai acabar primeiro tempo. Placar parcial está 1-1. Apita o árbitro. Encerra o primeiro tempo na segunda semifinal. Até agora tudo igual. Um para o etc. e tal, gol do Bruno Rodrigo. Um para o Sporting, gol de Cleidinho. É pai bola. Daqui a pouquinho tem o segundo tempo, Arena Esportes, o canal dos craques. Tudo pronto, a bola vai rolar na segunda etapa da segunda semifinal. Primeira semifinal, o time do Panela venceu
por 4-3 a equipe do Sun City, está na final e espera o vencedor desse jogo aqui. Até agora está dando empate. Lembrando que bola rolando na segunda etapa. Lembrando que o empate leva a decisão para os pênaltis. E os pênaltis é aquele simples, né? Um contra um. Toca a bola a equipe do etc e tal. Lá vai Tifo. O passe tentou lá o Bruno Rodrigo. Intercepta a jogada. O time do Sporting. Sai com ela, Sidoff. Lançamento interceptado no meio do caminho. Chega bem ali na marcação o Alan Ricardo. Deixa a bola para o camisa 82. O Júnior Silva, que entrou na segunda etapa. Solta no meio para Nino. Nino, três dedos na bola, inverte o jogo. Sai jogando a equipe do etc e tal. Saiu na frente, 1-0. Gol do Bruno Rodrigo. E o empate do Cleidinho, 1-1, é o resultado do jogo até agora. Lá vem Júnior Silva. Desce o camisa 82 do time do etc e tal. Tifo, de novo Júnior Silva. Domina, faz o giro. Marcação ali é do Fernando. A bola sobra com o Nino. Lançamento lá na esquerda. Mata na caixa, bota no chão. Tentou o passe pro Bruno Rodrigo. Chega nele. Vai pra cima da marcação lá do Felipe. Cruzamento. Tira a defesa. Bem na marcação. O time do Sport. Lançamento lá pra Fernando na caixa. Deixa a bola de lado. Sai em contra-ataque. Velocidade. Lá vem Cleiton. Cleiton domina. Corredor central. Opa! Caneta do Cleiton. Bolão lá na ponta direita. Vai cruzamento na área. Interceptado. Volta a bola ainda pro time do Sport. Fernando pede a bola. Ele prefere o passe atrás. Vai trabalhando o time do Sporting. Puxa lá para a ponta direita. Cruzamento. Cabeçada de cima para baixo. Segura goleiro Cabral. Era o Giva. Que entrou na segunda etapa. Teve a chance. Não pegou bem na bola o Giva. Lá vai Bruno Rodrigo. Segura. Desarmado Bruno Rodrigo. Desarmado pelo zagueirão. O Júnior, né? Que entrou no time do Sporting. Júnior também. Vai mudando, né? O intervalo aí, muita gente participando da festa. Final de ano, estamos aqui no dia 29 de dezembro de 2020, um ano difícil. Mas a Vila Champions, tradicional, competição, fazendo mais um ao Vila. Um abraço, Vila! Que passe, mas não vale nada, né? O passe lá do Pedrinho, aqui na ponta, parado o jogo, impedimento no ataque do Sporting. Bate falta. Aliás, o Giva, rapaz. A gente tá tentando aqui ver a numeração, fica difícil. O Giva é o 15, né, do etc e tal. Eu dei o camisa 19 do Sport, cabeceou, foi o Pop. Só corrigindo, tá certo, galera? Olha o chute lá pro gol. Segura. Agora sim, foi o Giva. 15 do etc e tal. Beleza. Vamos pro jogo. A bola fica com a equipe do Sporting. Segura. Camisa 17. Esse é o Pedrinho. Deixa a bola ali no meio para o Cris. Cris para Nailton. Aí Nailton recua. Felipe domina. Felipe levanta a cabeça, deixa a bola lá na direita. Vai tocando bola a equipe do Sporting. Tentando a jogada. O passe em profundidade. Chega lá para Fernando. Tem Cleiton pedindo bola na entrada da área. Tem o Pop aqui do lado esquerdo. Lá vai Cleiton no meio. Bolão. Agora vai para Cris. Cris para Pedrinho. Olhou para a área. Cruzamento. A bola passa por toda a extensão da pequena área. Vai para tiro de meta. Cobra tiro de meta, Dedé. Bate forte. Tifo sobe. Tira de cabeça lá. Quem tirou foi o Cris. Ela vai sobrar para Fernando. Vai tocando bola a equipe do Sporting. Bola para Felipe. Abertura feita para o Nino. No meio. Bolão para o Cris. Cris, que bola aqui pro Pedrinho. Desce o camisa 17 do Sporting. Cruzamento, a bola passa do Cleiton. A intenção foi ótima, né? Sendo que ela foi com um pouco de força. Aí segura o goleiro Cabral. Vai saindo jogando a equipe do etc. Então lá vem Cabral. Solta a bola lá do lado direito. Aperta a marcação o time do Sporting. Lá vem Giva. Lançamento lá, tentando o Edivaldo Júnior. Chega bem na marcação a defesa. Coloca para a lateral. Queria falta o jogador do time do Sporting. O árbitro disse que nada houve. Foi o Nino, né, que ficou pedindo falta. O árbitro disse que nada houve. Marca de 5 minutos, é a segunda etapa. Mata na caixa, Alan Ricardo.
Ele inverte o jogo. A bola vai chegar aqui para o Júnior Silva. Domina Júnior Silva. Para cima da marcação do Cris. Deixa a bola para Alan Ricardo. Devolução para Júnior Silva. Antecipa, ganha a bola. Pedrinho colocou na frente. Falta do Alan Ricardo. Falta do Alan. Bate Pedrinho. Sidoff. Cris. Domina o camisa número 8. Lá vem Cris. Passe para Pop, desarmado, Pop ainda briga, ganha para Sidoff, Sidoff para Cris, Cris domina intermediária, que bola, voltou para ele, tabelou, entrada na área, Cleiton fez a finta, Cleiton, pode até bater para o gol, puxou, pé esquerdo, ai, demorou demais, o Cleiton corta, Nina. E sai no contra-ataque, velocidade, lá vai Taninho. Tenta fazer o break, fecha a porta pra cima dele. O Nino, depois o Taninho fez falta. Falta pra cima do Nino. O Nino bem na recuperação pra cima do Taninho. Vai bater falta a equipe do Sporting, já bate, lá vem Sidoff. Levanta a cabeça, deixa a bola atrás pro camisa 4, Júnior. Júnior entrega pra Pedrinho. Lá vai Pedrinho, passe ali para o Cris, falta nele, aliás, no Fernando, né? Foi o camisa 11, Fernando, falta nele, já bate o time do esporte, agora sim é o Cris, Cris, bolão aqui para o Pedrinho, Pedrinho lado esquerdo, segura lá Pedrinho. Passe no meio para Fernando, Fernando para Nailton, de primeira tentou o passe para o Cris, no meio do caminho tirou o zagueiro Cláudio Júnior. Aí na sequência o Cláudio coloca para fora, é posse de bola para o time do Sporting, aperta, lá vai Sidoff, capitão do time, camisa número 10, Sidoff atrás para o 4, Júnior, Júnior inverte o jogo para Felipe, de zagueiro para zagueiro, lá vem Felipe, tem Nailton na frente, ele volta, jogada para Júnior, vai tocando bola aqui do Sporting, Arena Esportes, o canal dos craques, se você quiser fazer aquele jogo comemorativo, final de campeonato, também tem jogos em que a galera aí faz o padrão, né, o novo padrão, faz aquele jogo, Arena Esportes, que bola pro Cleiton, pra fora! O passe foi do Cris, o goleiro Cabral saiu, ficou sem ângulo, Cleiton bateu na rede do lado de fora. Teve a chance o Sporting de virar. Em 2019, né, o time do Sporting ficou em terceiro lugar. O time perdeu na semifinal do ano passado por Panela por 5 a 0. E na dessa do terceiro lugar venceu Tesouras por 2 a 1. O time fez 2 gols na competição. Lá vai Nino, entrada da área, desce o time do etc e tal, chute prensado. Aí na sequência o Nino fez falta. Nino contra Nino, né? É, agora foi o Nino que fez falta, jogador do etc e tal, no Nino do Sporting. Nino contra Nino. Lá vem Sidoff, atrai para Júnior. Então tá aí os 2 gols marcados pela equipe do Sport no ano passado, foram marcados pelo Royal e o Júnior Ribeiro. Lá vai Cleiton. E nenhum deles tá hoje aqui participando em 2020. Lá vai Cris, entrada da área, colocou na frente, falta do Alan, do Cláudio, né? Foi o Cláudio, camisa número 92, fez falta e cartão para ele. 4 na barreira do time do etc e tal. Vai cobrar falta. Tem Fernando e Nailton. Autoriza o árbitro. Fernando bateu na barreira. Sobra para ele, mata na caixa. Bateu longe do gol. Tiro de meta para o time do etc e tal. Não, foi desviado, né? Desviou ali no meio do caminho. O árbitro viu o desvio. Escanteio então para o time do Sporting. Bate, escanteio, o time do... Bola ali, Pedrinho, bate pro gol pra fora! Pegou a defesa do etc e tal, desprevenida, hein? O passe aqui pro Pedrinho, ele meteu pro gol no bico da área. Subiu demais, foi tiro de meta pro etc e tal. Em 2019, o time foi campeão, lá na Etapa Arena de Pernambuco, hein? Brigando pelo bi, o etc e tal. Olha lá o descuido da defesa, desce a equipe do Sporting, o passe do Fernando, tocou na mão, é pênalti! Penalidade máxima para o Sporting! O Fernando cruzou na área, a bola bateu na mão do Cláudio e o segundo cartão amarelo para ele, expulso o Cláudio. 12 minutos e 50. Vai correr Cleiton, autoriza o árbitro, vai pra bola, bateu! Gol!
Jardim. Cleiton, camisa número 9. Bateu forte. O goleiro Cabra ainda tocou na bola, mas ela morreu lá dentro. Cleiton, camisa número 9, é o nome do gol. Vira o jogo, Sport. E está se aproximando da final. O Sport que ficou em terceiro ano passado. E o Etzer está o campeão. Mas agora vai ficar um jogo bom, hein? Que o etc e tal vai pra cima com tudo, tentar o gol de empate. 13 minutos. 13, tem 7 minutos pra reagir. Tem um jogador a menos, o jogo vai ficar bom. Lá vai Edivaldo Júnior. Fez a finta aqui, corte bonito, hein? Pra cima do camisa 13, o Pato. Lá vai Edivaldo Júnior. Opa, ficou no chão, é falta. Falta do Fernando. O Marcos André dá cartão vermelho lá no banco, hein? Cartão vermelho para o 6. O 6 é o Sheik. Cartão vermelho para o Sheik. Sheik falou alguma coisa ali no banco que o árbitro não gostou, foi em sua direção e levantou o cartão vermelho. Sorte, né, para o time do Sport, que o jogador está fora, né, das quatro linhas. Então está completo ainda o time do Sport dentro de campo. Já bate o time do etc e tal, lá vai Nino, segura, marcação ali é do Fernando, ele recua, último jogador, esse aí é o Júnior Silva, entrega a bola lá do lado esquerdo, domina a equipe do etc e tal, lá vai o Alan, tenta sair da marcação, que bola do Alan, que bola, lá vem Tifo, tocou na entrada da área, afasta a defesa, vai bater lateral o time do etc e tal, vai atrás do gol de empate, lá vai Nino, tenta fazer o drible, foi desarmado, vai bater lateral Giva. Giva na cobrança do lateral, tenta o passe lá para o autor do gol, Bruno Rodrigo, chegou a zaga e bota para escanteio. Escanteio para o time do etc e tal. Vai tentar o gol de empate. 2 a 1 no placar. Passe curto. Levantamento da pequena área. Tira a defesa. Ela fica ali ainda dentro da grande área. Sai jogando com categoria do time do Sport. Contra-ataque aberto. A defesa do etc e tal. Mas o passe tocado com muita força. Tentou lá na travada o Fernando, a bola acabou sobrando com o goleiro Cabral. Cabral deixa a bola para Júnior, Júnior para Giva. Tenta sair o time do etc e tal. Vem para pegar aqui o Giva, Giva solta a bola ali no meio. Vai Tandinho, Tandinho para Tifô. Tem o Edivaldo Júnior no seu lado, faz o drible bonito lá para cima do Pop. Entrega a bola lá para Tandinho, Tandinho perde o contato com a bola. A bola fica com o time do Sport, sai em contra-ataque, que lançamento pro Cleiton, cara a cara, pode matar, Cleiton chegou, Cabral saiu, toque, caiu, é pênalti, é pênalti, é pênalti! O árbitro demorou a marcar o pênalti, demorou, deu aquele delay, mas ele marca o pênalti, o Cleiton colocou na frente, invadiu a área e vai... Tem a chance de marcar o segundo gol, saiu na cara do goleiro Cabral. Aí o Cabral fica reclamando lá o goleiro com o assistente. Autoriza o árbitro, Cleiton, concentrado, pode marcar o seu segundo gol de pênalti. Vai pra bola, bateu! Gol! Do Sporting! Ele de novo, categoria frieza pra bola. Cleiton, camisa número 9. Marca de 17 minutos faz 3 para o Sporting, 1 para o etc e tal, e coloca o time na final. Cleiton com categoria é bola na rede. 3 a 1, atual campeão esse ano. Não vai dando não para o etc e tal. Lá vai o Edivaldo Júnior. Passe errado para o Bruno Rodrigo. Sobra com o goleiro Nuno. E o time do Sport, que foi terceiro ano passado, chegando à final. Desce, desce a equipe do Sport. Tenta a jogada. Ganha a bola no corpo lá o Nino. Nino, opa! Drible bonito pra cima do Cleiton. Lá vai o Nino fazendo fila de novo. Falta nele. Falta do Pato. 3 a 1, Sport. Bate e falta o Júnior Silva. Deixa a bola com o Alan. Alan passa bem da marcação do Pop. Opa, passou do segundo. Falta do Cleidinho. E amarelo pro Cleidinho, hein? Fez fila agora. Olha lá, pequena confusão. Amarelo pro Cleidinho, autor do primeiro gol.
Um do Cleidinho, dois gols do Cleiton. Falta vai bater a equipe do etc e tal. Arena Esportes, o canal dos craques. Em mais uma cobertura hoje, é a Vila Champions 2020. Cobrimos o ano passado na Arena de Pernambuco, hoje no estádio Ademir Cunha. Na Bahia, Edivaldo Júnior, bola na área. Opa, ficou na dúvida, né, o Nino, se toca de cabeça ou se domina. Nem tocou de cabeça, nem dominou, ela pegou no joelho e foi para a linha de fundo. Tiro de meta para o time do Sporting. Bate no tiro de meta, tira Edivaldo Júnior. Fica a bola com Bruno Rodrigo. Domina Bruno Rodrigo, faz o giro para cima do Pato, entrega a bola para Nino. Abriu para receber Edivaldo Júnior, recebe. Pato na marcação, lado direito, puxa para o pé esquerdo. Passe no meio, interceptado. Apita o árbitro Marcos André. Final de jogo. O Sporting vai para a final. 3-1 na vitória.